Mr. Curtis, he dead. Os homens loucos. A penny for the old guy. Nós somos os homens loucos, os homens espalhados uns nos outros amparados, o elmo cheio de nada. Ai de nós, nossas vozes dessecadas, quando juntos sussurramos, são quietas e inexpressivas como o vento na relva seca ou pés de rato sobre cacos em nossa adega evaporada. Forma sem forma, sombra sem cor, força paralisada, gesto sem vigor. Aqueles que atravessaram de olhos retos para o outro reino da morte, nos recordam, se o fazem, não como violentas, almas danadas, mas apenas como os homens ocos, os homens empalhados. 2. Os olhos que temo encontrar em sonhos, no reino de sonho da morte, estes não aparecem. Lá os olhos são como a lâmina do sol nos ossos de uma coluna, lá uma árvore prende os ramos e as vozes estão no frímito. Do vento que está cantando, mais distantes e solenes que uma estrela agonizante, que eu demais não me aproxime do reino de sonho da morte, que eu possa trajar ainda esses tácitos disfarces, pele de rato, plumas de corvo, estacas cruzadas, e comportar-me num campo como o vento se comporta em mais um passo, não este encontro derradeiro no reino crepuscular. 3. Esta é a terra morta, esta é a terra do cacto. Aqui as imagens de pedra estão eretas, aqui elas recebem a súplica da mão de um morto sob o lampejo de uma estrela agonizante. Nisto consiste o outro reino da morte, despertando sozinhos a hora em que estamos, trêmulos de ternura, os lábios que beijariam, rezam as pedras quebradas. 4. Os olhos não estão aqui, aqui os olhos não brilham, neste vale de estrelas tíbias, neste vale desvalido, esta mandíbula em ruínas de nossos reinos perdidos. Neste último sítio de encontros, juntos tapeamos, todos esquivos à fala, reunimos na praia do túrgido rio, sem nada a ver, a não ser que os olhos reapareçam como a estrela perpétua, rosa multifoliada, do reino em sombras da morte, a única esperança de homens vazios. 5. Aqui rondamos a figueira brava, figueira brava, figueira brava. Aqui rondamos a figueira brava, assim que o encontro da madrugada. Entre a ideia e a realidade, entre o movimento e a ação, tomba a sombra, porque teu é o reino. Entre a concepção e a criação, entre a emoção e a reação, tomba a sombra. A vida é muito longa. Entre o desejo e o espasmo, entre a potência e a existência, entre a essência e a descendência, tomba a sombra, porque teu é o reino. Porque teu é, a vida é, porque teu é um, assim expira o mundo, assim expira o mundo, assim expira o mundo, não como uma explosão, mas como um gemido. Poemas de Ariel. A viagem dos magos. Foi um frio que nos colheu, na pior quadra do ano, para uma viagem, e longa era a viagem. Os caminhos enomeados e o tempo adverso, em pleno coração do inverno. E os camelos esbulhados, o casco em chagas, indóceis, jaziam em meio à neve derretida. Foram momentos em que recordamos os palácios estivais sobre os penhascos, os terraços, as sedosas meninas que nos traziam afrodisíacos, e depois os cameleiros que imprecavam e maldiziam, e desertavam e exigiam fêmeas e aguardente. E os fogos da noite em bruxuleio, a falta de apriscos, as cidades hostis, as vilas inóspitas, as aldeias sujas e tudo a preços absurdos. Foi uma rude quadra para nós. Ao fim preferimos viajar à noite, dormindo entre uma e outra vigília, com vozes que cantavam em nosso ouvido, dizendo que tudo aquilo era loucura. E eis alcançamos pela aurora um vale ameno, úmido sob a linha da neve, impregnado de aromas silvestres, com um regato e um moinho a fustigar as trevas, e 3 árvores recortadas contra o céu baixo, e um velho cavalo branco a galope pelo prado, e chegamos depois a uma taverna com parras sobre as vigas. 6 mãos se viam pela porta entreaberta, a disputar peças de prata com seus dedos, e pés que golpeavam os odres já vazios, mas nenhuma informação nos deram, então seguimos para chegarmos ao crepúsculo, sequer um instante antes, e encontramos o lugar. Foi, podeis dizer, satisfatório. Tudo isso há muito tempo se passou, recordo, e outra vez o farei, mas considerai, isto, percorremos toda aquela estrada, rumo ao nascimento ou à morte? O nascimento é certo.
Tínhamos prova, não dúvidas. Nascimento e morte contemplei, mas os pensaram diferentes. Tal nascimento era para nós amarga e áspera agonia como a morte, nossa morte. Regressamos às nossas plagas, estes reinos. Porém aqui não mais à vontade, a antiga ordem divina, onde um povo estranho se agarra aos próprios deuses. Uma outra morte lhe será bem-vinda. Maria. Quis hic locus quae regio, quae monte plaga. Que mares, que praias, que rochas sombrias, que ilhas, que águas a lamber a proa, que aroma de pinho e gorjeio de tordo na neblina, que imagens retornam, ó minha filha. Aqueles que os dentes do cão afiam, significando morte. Aqueles que na glória do colibri cintilam, significando morte. Aqueles que na pocilga da satisfação se assentam, significando morte. Aqueles que do êxtase dos animais partiram, significando morte. Tornam-se incorpóreos, reduzidos a nada por um golpe divino, uma exalação de pinho e a neblina da canção silvestre, por esta graça no espaço se dissolve. Que há neste rosto menos claro e mais claro, o pulso no braço, menos forte e mais forte, dado ou emprestado, mais distante que as estrelas e mais próximo que os olhos. Sussurros e risinhos entre folhas e pés precípites, submersos no sono onde todas as águas se entrelaçam. O burupés se parte contra o gelo, a pintura estala ao calor. Eu o fiz e esqueci, e recordo, a cordoalha frouxa e o velame em farrapos, entre certo junho e outro setembro. E o fiz inconsciente, semi-consciente, ignoto, meu, o verdugo da carcaça faz água, as fendas reclamam o calafate. Em forma, este rosto, esta vida, vivendo por viver numa esfera de tempo que me excede, que eu possa renunciar à minha vida por esta vida, a minha fala pelo inexpresso, o desperto, lábios abertos, a esperança, os novos barcos, que mares, que praias, que graníticas, ilhas contra minha quilha, e que tordo chama através da neblina, minha filha. Poemas menores. Paisagens. 1. New Hampshire. As vozes das crianças no pomar, entre o tempo das flores e dos frutos, cabeça dourada, cabeça carmesim, entre a verde fronde e a raiz, asas negras e castanhas pairam. 20 anos é a primavera finda, hoje sangra, amanhã lancina. Cobre-me todo, luz em folhos, cabeça dourada e asa negra se entrelaçam, oscilando, emergindo, cantando, fremindo, macieira acima. 2. Virgínia. Ruivo rio, lento flui, calor e silêncio. Vontade alguma é imóvel como um rio. Imóvel, o calor se moverá somente com a voz do melro tagarela. Antes ouvida, imóveis folhinhas aguardam, comportas aguardam, árvores roxas e árvores brancas aguardam. Tardam, esgalham, vivendo, sempre imóveis se movendo. Pensamentos cruéis, comigo vêm, comigo vão. Ruivo rio. 3. Dusk. Sem alarde, quebra-se o ramo, ou a esperança de encontrar o cervo branco atrás da límpida nascente. Relanceia o olhar, mas não anseia, não soletra. Antigos sortilégios, deixa-os dormir. Docemente imersos, mas não tanto submersos. Ergue teus olhos, até onde mergulha e emerge a estrada. Busca apenas onde a luz cinzenta tangencia o verde espaço, a capela do eremita, a prece do peregrino. 4. Hannock, por Glencoe. Aqui define o corpo, aqui o cervo conformado procria para o rio. Entre a tenra charneca e o céu macio, escasso, é o espaço para o voo ou para o salto. A substância se esfacela. No ar exíguo, lua fria ou lua ígnea. A estrada ondula na apatia de uma guerra antiga. Langor de aço despedaçado, clamor de erro obscuro ao silêncio resignado. A memória perdura para além dos ossos, orgulho degolado. Longa é a sombra do orgulho, na garganta esguia nenhum colóquio de ossos. 5. Cabo N. Depressa, escuta o pardal canoro, o pardal palustre, o pardal astuto, o pardal vespertino, da alba e do crepúsculo. Acompanha a dança do pintacil ao meio-dia. Dá uma chance ao pintarroxo gorjeante, ao esquivo. Saúda com estrídulo assobio pio da codorna, da codorniz, gingando entre as moitas da Bahia. Segue o pé do melro ribeirinho, do andarilho. Persegue o voo da seta bailarina, da andorinha. Aclama em silêncio o noitebol.
São todos audíveis, doce, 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 mas ao fim renuncia a esta gleba, deixa ao seu real proprietário a pertinaz, a gaivota, e basta de palavreado.